Mateo Adam. Tomei de outra W. Eita, porra. Matei o outro e morri. E morri pro outro. Agrou zumbi lá. Putz, tem um cara de Rony vindo, Romero. Tem dois aí. Olha lá os caras desse no morro. Tem uns três agora aí, Romero. Tô rushando. Eles vão rushar. Ai. É uns três. Um foi pra vala. Dois foi pra vala. Tem mais um. Tá aqui na porta. Boa. O Vitor tomou 17 e morreu. Vitor. Meus pêsames. Se tu usar esta nave pra ti, tu vai ver. Eu vou usar pra matar o VSS? Falando a verdade, tem ninguém, né? Essa nave pra ti. Tem ninguém, né, Mary? Putz. O cara tá em cima do morro. Atira-se quem, Mary? Tomasse VSS.